com vocês, Ciência do Povo. Imagine que você e todos os seus amigos e familiares vivem em um local isolado. Lá não tem internet, jornal, televisão, ou seja, não há acesso à informação. Um belo dia, por força do destino, você se muda para um local onde todo mundo tem smartphone, sabe outra língua e gosta de estudar. No início, você pode ter medo, totalmente natural. Inclusive, o medo pode ser tão grande que você volte ao seu lugar de origem. Mas digamos que você goste de tudo isto. A primeira coisa que pode acontecer é você querer mostrar para as pessoas do seu local de origem tudo que viu, tudo que aprendeu. Mas infelizmente pode ocorrer algo ruim. Podem te taxar de doido, de lunático, ou não acreditar em você em nada. Podem até te matar. O que você ouviu é uma exemplificação atual da alegoria da caverna de Platão, um filósofo grego que viveu há 500 anos antes de Cristo.